João Dória diz que idosos trabalham sem interesse. Olá, eu sou Camille Dornelles e trago os destaques dessa tarde. O governador de São Paulo, João Dória, sugeriu demitir funcionários idosos para diminuir os gastos públicos, porque, segundo eles, os idosos trabalham sem interesse e com dificuldade. Dória declarou ainda que os servidores mais velhos desestimulam os mais novos e que, por isso, eles devem ser demitidos. Essa é a segunda polêmica envolvendo Dória e a terceira idade. Em 2017, ele reclamou do ex-governador Alberto Goldman, afirmando que ele era improdutivo e vivia de pijamas em casa. Nessa quinta-feira, o presidente Jair Bolsonaro participou da inauguração do Porto Futuro em Belém, no Pará, e no seu discurso falou sobre a pandemia do novo coronavírus e também defendeu a cloroquina. Ele afirmou que o medicamento é apoiado por muitos médicos e que, se o tratamento tivesse sido iniciado no início de vários casos, não teríamos 100 mil mortos de Covid no Brasil. Ele afirmou ainda que as pessoas que são contrárias à hidroxicloroquina não apresentam alternativas. Quatro pontos turísticos do Rio de Janeiro passaram por uma desinfecção nessa quinta-feira porque vão reabrir no sábado: o Cristo Redentor, a Roda Gigante Rio Star, o AquaRio e também o Bondinho do Pão de Açúcar. Os ingressos também terão os preços mais baratos, como de costume, nesses primeiros dias da retomada. Uma cliente não identificada foi flagrada arrancando um de seus cabelos e colocando dentro do seu lanche para poder sair sem pagar. Isso aconteceu em uma barraca de lanches da cidade de Mandaguaçu, no Paraná. O dono da lanchonete se manifestou e afirmou que ficou muito surpreso com a ação da cliente, já que ele é careca e ainda usa um boné. Esses foram os destaques desta quinta-feira. Continue nos acompanhando nas redes sociais. O Pleno News é notícia de verdade.